Olá, tudo bem? Caso o seu sistema esteja bloqueado para o acesso das configurações, como neste exemplo, provavelmente você acabou habilitando a opção de usuário rotina no seu equipamento. Neste exemplo, estaremos usando um equipamento modelo 899, mas isto se aplica a equipamentos modelo 848, 870 e 877. Para configurar novamente o usuário avançado, você deverá seguir as próximas instruções demonstradas neste vídeo. Pressione e segure o botão Stop de modo a desligar completamente o equipamento. Ligue o equipamento pressionando o botão Stop. Ao aparecer a mensagem de inicialização, pressione e segure o botão Stop e pressione rapidamente o botão Back, soltando os dois botões ao mesmo tempo. Navegue pelo menu até Sistema, Configurações e em Usuário, efetue a troca de Rotina para Avançado. Agora o seu sistema estará novamente habilitado. Para a configuração do sistema e também de método.